E aí, rapaziada? Adivinha quem tava sumido mais uma vez? Sempre sumindo e reaparecendo. Mas, bom, tava sumido esse tempo, vou dar uma explicada. Tava sumido esse tempo por conta o meu computador. Eu não sei o que aconteceu, eu já tentei arrumar o OBS Studio, mas ele tá falando que precisa atualizar. Só que quando eu clico para atualizar, ele não tá atualizando. Aí eu vou tentar voltar trazendo, usando igual a câmera antes, que eu fazia mais. E bom, já passou o Natal, agora tá chegando o Ano Novo. Bom, já passou, né? Mas Feliz Natal para todos. É, um bom Feliz Ano Novo para vocês também que vão vir. E eu tô aqui no Blockstreets hoje pra tentar upar a nova habilidade do martelo. Tá, meu barco tá dentro da ilha. Meu barco travou dentro da ilha. Acabou de acontecer o evento de presente. Eu tô com o servidor privado. Acabou de acontecer o evento do presente. E como vocês podem ver, meu inventário tá brilhando. E veio Fênix. Veio a Fênix. E cara, já passou muito tempo, eu já peguei muitas coisas. Eu tô inclusive com a Dragon agora, porque eu comi a que tava no meu inventário. Pode ver que eu não tô com mais a Dragon. Na loja não tem como mais comprar a Dragon, caso que ela tá em processo de rework, né? Vamos dizer assim, ou ela foi jogar no Vasco, entre aspas. Hoje aqui a gente não vai estar caçando balde, mas quem sabe no próximo vídeo eu possa estar caçando balde com essa nova vídeo aqui que eu tô usando. Eu tava até inclusive tentando criar um combo de Dragon. Passa lá no meu TTK que eu postei, acho que eu postei um vídeo novo de Dragon Rework Dragon Rework com essa build aqui, esse combo. Vou mostrar aqui nesse vídeo aqui mesmo, já que eu tô aqui, né? Vou mostrar pra vocês o combo. Ó, você usa o X, aí nisso tu já usa o X da Dragon, pegando, puxando Ih, caramba, bugou. Pera aí. Eu vou deixar uma musiquinha de fundo, né? Como sempre, pra dar aquele, vamos dizer, né, rapaziada? Não sei como dizer. Um vídeo relaxante, né? Pra se assistir. Então, eu vou tentar mostrar o combo aqui agora de novo. Rapaziada, eu tô com 500 e poucos seguidores no TikTok. É o mesmo nome do YouTube. E aí é só você pesquisar o mesmo nome meu no YouTube que vai aparecer com a minha foto, a mesma não a mesma do YouTube, mas eu vou colocar a mesma do YouTube aqui também, para as duas ficar parecida. Então, quando eu estiver lá na última ilha, eu volto com vocês. Rapaziada, estamos quase chegando na última ilha. Eu vi aqui que daqui a pouco já vai dar lua cheia no servidor. E eu vou estar aproveitando e vou explicar como spawnar a ilha da Kitsune de uma vez. Pra quem tá perdido ainda e não entendeu como que spawna ainda, aproveitando que vai dar lua cheia. Já tem muitos vídeos por aí que já explicam como que spawna a ilha da Kitsune, mas como eu já tô aqui no vídeo, eu já vou aproveitar e vou fazer isso com vocês aqui também. Bom, quando vocês chegarem aqui na última ilha, vocês vão precisar necessariamente matar 20 tubarões. Primeiro vocês têm que ter, acho que tem que ter a engrenagem da V4 para poder estar acessando ali embaixo. Mas como eu já tinha,
Eu não sei, porque um amigo meu tentou fazer essa quest e ele não conseguiu fazer porque eu já tinha perguntado se ele já tava nível max, mas ele não conseguiu fazer essa quest junto comigo. Então eu pensei, será que é a engrenagem da V4? Provavelmente deve ser. Ou pode ser até V4 que não tem. E ele falou que ele não tinha V4. E também, rapaziada, vocês podem ver que eu tô meio que com a skin do Plique. Rapaziada, eu tô com a skin dele aqui pra fazer uma homenagem ao Plique. Que eu não quero muito falar sobre isso, pra não deixar o vídeo meio triste. Mas eu não sei se eu posso estar falando nisso aqui no vídeo. Mas como o Plique mesmo já falou no vídeo dele, eu vou resumir meio o que aconteceu. O pai do Plique faleceu, foi ontem de tarde, no final, quando ele foi terminar o vídeo. Não sei se foi de manhã ou de tarde, mas o pai do Plique acabou falecendo. No meio do vídeo que ele tava gravando, no começo do vídeo, ele tava muito feliz que ele ia conseguir bater 1 milhão de likes. No final do vídeo, aconteceu uma coisa trágica, que o pai dele acabou falecendo. Então, rapaziada, passem lá, motivem ele a continuar, rapaziada, pra ele não desaparecer, não sumir, que nem aconteceu, inclusive, com o Jack Pudim. Que quem não assistia, né, o Jack Pudim, ele também fazia lives e conteúdos de jogos, e do nada ele sumiu. Então é isso, rapaziada, eu tô com a skin do Plique aqui pra fazer uma homenagem a ele, desejar forças pra ele, que eu também já passei por isso, e continuar, mano, não desistir, que tudo segue em frente, com que a gente só acaba, tem vezes, né, que as pessoas acabam desistindo e parar com isso, porque acabam levando até a morte, que tem pessoas que se matam, se suicidam. Então não deixam de mandar mensagem pra eles, pros dois, né? Pro Lanzito, que também acabou perdendo um amigo, e o Plique acabou perdendo o pai dele, que o pai dele faleceu, como eu falei. Não deixem de desejar forças para eles. Então, continuando aqui o vídeo, vocês vão ter que chegar ali na parte de cima. Chegando ali no porto, aqui perto onde é que estação do barco, você vai subir, passar aqui pela escada e subir até aqui em cima. Esticar a tela para vocês verem. Aqui perto da entrada. Aí vocês entram aqui dentro, vai ter um buraco aqui, vocês entram, descem até lá embaixo e vão andando aqui pra frente. Vai ter um NPC aqui, você vai pegar, vai falar com ele, e ele vai falar pra você matar 20 tubarões normais, não o Terror Shark, tá? Então vocês vêm aqui, falam com ele. Aí vão ter, depois que você matar os 20 tubarões, você vai vir aqui, falar com ele de novo e pagar 3k de frag. Aí ele vai te dar a opção de consertar o barco. Aí você tem que ir usando a opção de consertar o barco para ir subindo de nível, certo? Então hoje é aqui que eu tô no vídeo pra tá upando esse negócio do barco. Ó, o boneco bugou. Pra tá upando esse negócio do barco e ver quanto de velocidade a cada level vai upando, quanto tempo dura. Vamos comprar o barco aqui. Vou pegar o barquinho e bora. Quando o nível da bússola demora a aumentar, mas quando eu começar a upar a vida do barco, eu já volto. Porque eu acho que eu vou ter que estar pelo menos no nível 4 da bússola pra tá aparecendo, spawnar os bichos, os boss marinhos que tem no mar. Tipo, o tubarão, as piranha, tem também
o CIA que também prejudica o barco. Aí eu vou ter que estar vindo aqui no barco e clicar nesse martelinho aqui, ó. Aí você dá um clique no barco você dá um clique no barco e vai começar a consertar a vida do barco. Então eu já volto quando estiver chegando no nível 4 da bússola. Rapaziada, voltei aqui, já estamos no nível 4. Já estamos quase chegando no nível 5 da bússola. E até agora, e olha que já tem um tempo aqui, não spawnou nenhum bicho. Só foi falar. Vamos deixar eles dar um dano no barco para me pegar e consertar. O barco tem que levar dano para eu poder estar consertando. Aí. 10.065, tá bom. Vamos tentar se afastar agora e despistar esses barcos. Pra mim estar consertando o barco. De novo. Pra mim estar consertando o barco e mostrar como funciona a mecânica de consertar o barco aqui. Porque, pelo que eu saiba, no Grand Prix já tem essa opção já faz tempo. Daqui tá pegando tiro. De novo, rapaziada. 3 aí de barco. Tentando despistar. Mas tá difícil. É triste, rapaziada. Aconteceu um negócio desse com o Clique. Acaba com a gente mesmo. Esse ano eu já perdi 3 parentes meus. Meu tio, que é irmão do meu pai, eu já perdi ele também. É triste, rapaziada. Mas desejem forças para o Clique. Eu também tô desejando muita força para ele poder continuar, não parar, não desistir. Acho que já despistamos. Agora vamos à opção do martelo. Ó, martelinho. Aí você tem que ficar segurando pra ir upando. E nossa, agora deu ruim. Deu rogue de CIA, rapaziada. Acho mais fácil a gente pegar e voltar, que aí a gente repara lá no level menor, que para parar de ficar spawnando esse rogue de CIA, que é muito chato. Já para parar. Agora vamos lá. Ó. Martelinho. E segura. Que aí ele vai consertando automaticamente o barco. Ó. Olha lá, ó, level 2. Modern Punk. Tá, agora o que a gente tem que fazer, rapaziada? Agora a gente tem que voltar lá no NPC e vou tentar matar esses barquinhos aqui, que eu tô precisando de ouro e eles dropam ouro. Nossa, a caixa de som tá muito alta. Nossa, eu vou acabar morrendo pras piranhas, velho. 75 valor. Oxi. Eu tenho que matar esses bichos aqui, acho que pra upar. Ih, o barquinho morreu. Por culpa desses barcos, cara. Porque sozinho aqui é muito difícil de upar. Aí. Agora que a gente tá sem barco, a gente vai ter que dar reset pra voltar na última ilha. Então, aí. Vamos voltar ali em cima. Vamos falar com o NPC pra ver se vai já dar pra upar. Foda que a gente tá sem fragmento. Se ele pedir, no caso, eu vou poder pagar com fragmento. Equipar. Ó, não upei ainda pro level 3. Eu preciso
consertar o barco e ficar fazendo raid marítima no mar. Raid de tipo assim, ficar spawnando Terror Shark, aqueles barcos lá, entendeu? E é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tentei dar uma resumida o que tem que fazer para conseguir. E não tem muito o que falar sobre a quest desse NPC. Então é isso, rapaziada. Deixa um likezão no vídeo, se inscreve no canal pra estar ajudando. Passa lá no meu TikTok. E deixem muitas forças para o clique, cara, que ele vai precisar. Então valeu, até mais, rapaziada. Fui!